Como vai, dona Camila Colaneri? Tudo bem? Tudo bem, Kátia? Tudo bem, ótimo, e você? Tudo bem, o bicho está lindo mesmo, que até já tinham falado, já estava acompanhando. Depois eu falo de quem é. Tá bombando que tinha visto já. Mas também com esse calor que tá fazendo, é fresquinho, tá lindo, né? Tá super bonito. É de madrinha. Bom, céu essa semana vai ser tranquilo, olha, nem tanto, hein? A gente tá com um momento muito peculiar essa semana, sabe? A lua vai vir minguando, né, durante a semana inteira, então toda vez que é aquela lua minguante, a gente vai revendo conceitos, vendo o que deu certo, o que não deu, porque é um final de ciclo. Na sexta-feira, a gente tem, então, uma lua nova, mas essa lua nova vai acontecer no finalzinho de peixes e aí vai começar o ano novo astrológico, que é a entrada do Sol em Áries no mesmo dia. Isso, né? Faz o quê? E tem um eclipse solar junto com tudo isso, né? Então, assim, um eclipse solar total, é o único do ano. Quando acontece o eclipse, que isso é uma coisa legal da gente falar em astrologia, né? No eclipse solar, então a Lua fica, né, entre o Sol e a Terra. Então, o Sol é encoberto. Uhum. Antigamente, né, tinham várias religiões, né, cultos lá na ancestralidade, que o dia do eclipse era um dia muito comovente, né? E aconteciam várias coisas, porque havia uma previsão de que alguma coisa mudaria na data de um eclipse. Então era um dia esperado e um dia especial nesse sentido. Especial, né, na época mais ancestral. O que a gente traduz hoje, né, é que assim, a lua representa o emocional e o sol representa o eu, o self. Né? Tem uma frase do Jung que fala, para eu chegar no self, eu tenho que passar pelas sombras. Uhum. Né? Então, a gente vai sentir essa semana, aproveitando essa lua minguante, que para a gente entender o que está acontecendo, para se entender, a gente vai ter que olhar para as emoções. Porque eu estou falando de peixes, que é um signo ligado ao emocional, né? aos sentimentos e também ao coletivo, né? Uhum. Então, para eu também entender o que está acontecendo no coletivo, para eu fazer alguma coisa, eu tenho que introspectar. Então, é uma semana que pode ser muito rica nesse sentido, né? Para que eu comece esse ano novo, ariano, que a gente até tinha comentado também naquelas previsões astrológicas, né? Que vem com uma força ariana muito grande, eu vou ter que, essa semana, mergulhar na água, né? Entender exatamente os meus sentimentos, as minhas emoções, rever padrões passados, né? Olhar para atrás para começar e seguir à frente. Não dá para começar de qualquer maneira sem olhar o que eu já fiz lá atrás. Mas é de grandes mudanças, então. Muito. Eu acho que é muito significativo o que está acontecendo no céu essa semana. Mas isso para todos os signos? Para todo mundo. Acho que para o planeta, né? Então, quer dizer, mas todo mundo. Se mexe com emoção, a gente nem sempre sabe lidar muito bem com a emoção. Pois é. Então, para quem não tem muito esse contato, né, que vai passando meio batido pela vida, meio fingindo sem que não está acontecendo coisas, nada, realmente pode ser uma semana bem significativa nesse sentido. A pessoa vai começar a se sentir meio incomodada. Tem gente que eu já estou ouvindo falar, ah, eu estou passando meio mal, essa semana me senti mal. Por quê? Porque esse clima todo do coletivo também está me contaminando e eu não estou sabendo distinguir o que vem do todo e o que é meu. Então, aproveitar essa lua minguante no geral e realmente olhar, se olhar, perceber o que é seu, o que não está bem elaborado, o que não está bem trabalhado dentro de você, o que você quer mudar, para poder aí usar esse sol ariano que vai entrar sexta-feira com mais força, que a gente está... O Áries é o individual, né? E o Peixes é o coletivo. Uhum. Então, para eu chegar nesse individual, que é esse self, eu tenho que entender onde eu tô, qual o contexto que eu tenho, né, na minha vida e no contexto que eu vivo também. E nesse contexto, onde eu quero continuar e onde eu quero mudar? Justamente. Aí que é a parte mais difícil. É o que a gente vocês estavam falando no começo do programa, isso, né? Mesmo, né? É. Você vê como nada é bem por acaso, não, né? Os temas não vêm à toa, né? As movimentações não são à toa. Então, se agora a gente está tendo uma movimentação coletiva, é porque está todo mundo percebendo que faz parte de uma mesma rede. E que não adianta eu estar bem lá na minha casa, bonitinho, com a minha grama verdinha, se e o meu resto, vizinho, né, não está bem. Porque eu também faço parte dessa comunidade. Mas o né? bom é que, pelo que eu entendi, esse astral vai fazer com que a gente enxergue as coisas dessa forma. Eu espero. Sem tanto individualidade, sim. Né? Eu espero que sim. Porque para eu fortalecer essa minha individualidade, eu tenho que perceber que assim. Sim, eu não tô sozinha. Eu não tô sozinha. E eu tenho que olhar para mim também, né? Como é que eu vou jogar para todo mundo o meu emocional que tá ruim?
Então, se eu tô com raiva da vida, do mundo, será que essa raiva é de mim mesmo, que não consegui fazer, que não prosperei, que não tive coragem? Então, acho que esses questionamentos também são bem pontuais essa semana. E muito bem-vindos, viu? Eu também acho. Vamos começar pelo primeiro signo do zodíaco, Áries. Como os arianos estarão essa semana turbulenta, então? Então, os arianos já começam no quartinho escuro essa semana. Ô, coitadinho! Mas, assim, é um quartinho escuro já querendo sair. Por quê? Porque, como eu falei, essa lua nova, né, que vai acontecer 29 graus de peixes, então no mesmo dia a gente já vai entrar na energia ariana. Então, assim, eles estão no quartinho escuro, mas a porta está bem aberta. Então, dá para ver uma luzinha lá embaixo. Tá, justamente. Então, toda essa força ariana que eles vão sentir, desse novo ciclo que vai começar na sexta-feira, aproveitar essa semana mesmo para efetivamente, aí sim, limpar esse emocional, ver o que ficou guardado no passado. Peixes, tem uma energia meio de revival, sabe assim? Remember? É, um remember aí, né? O que que aconteceu que eu deixei para trás? Quais são as emoções que eu percebi, que eu abafei, pra quê? Pra que eles possam usar toda essa força ariana. Marte continua em Áries, né? A gente vai estar com Sol e Lua em Áries sexta-feira, Urano em Áries, vários planetas em fogo, Saturno e Júpiter, quer dizer, o ariano tá muito empolgado, ele tá realmente querendo fazer muita coisa, mas essa semana é uma semana pra ele, pelo menos, dar uma acertada aí nesse emocional, pra que ele não se atropele e não atropele as pessoas também, porque força de vontade, coragem não tá faltando pro ariano. O problema, né, é o emocional, para digerir essa história toda. É, então, os signos de fogo, todos essa semana, vão sentir que eles vão ter que dar uma reanalisada nesse emocional. Não vai dar para passar muito por cima, para quê? Para que eles possam, sim, usar bem essa força da realização, do incentivo. Ninguém incentiva mais uma pessoa do que um ariano, um sagitariano. Eles põem as pessoas para cima, eles dão coragem, né? E eles precisam dessa coragem também. E para que eles tenham essa força, essa coragem, eles aí vão ter que se trabalhar um pouquinho internamente. Mas, passando por esse momento... Ah, acho que é bom, né, gente? A gente tem que pensar, tem que sentir, tem que ver o que faz sentido. Eu acho que é muito dessa questão do peixes também. Boa semana pra você, Áries. Já os taurinos? Os taurinos têm que aproveitar essa semana, né? Eles podem, assim, tem uma coisa muito legal que é meio rever amizades, rever planos, rever projetos. Então, eles podem usar bastante dessa força, né, do peixes, pra rever conceitos. Então, assim, aquela amiga que me falou tal coisa, ai, que saudade daquele grupo que eu fazia parte, eu não faço mais. Uhum. Então, esse remember aí dos taurinos pode ser muito no plano das amizades e de projetos que também eles podem ter engavetado e que agora é hora de começar a tirar. Então, abre a gavetinha, né? Vê ali onde que vocês deixaram algumas coisas por fazer para depois aproveitar essa força do Áries para começar a fazer mesmo. Então, é uma semana também, né, para todo mundo, é um pouco de reflexão, o que ficou para trás. No caso dos taurinos, o que ficou para trás? Projetos, amigos, né? Sim, aquele amigo, sim, que faz tempo que eu não falo, aquela amizade que era tão legal e eu deixei passar. Reveja essas amizades, pode ser bom, pode agregar até para trabalhar um pouco com a questão da ansiedade taurina essa semana. Que bom, boa semana para você de touro, viu? Já quem é de gêmeos? Os geminianos estão assim com muitos projetos mesmo, eles vêm vindo, né? Com muitas vontades, muitas ideias, então assim, deixar a imaginação correr solta para o geminiano, né? Ampliar mesmo os contatos, eles assim, o problema do gêmeo só é que às vezes ele abre tanto o leque que ele fica meio perdidinho, né? Assim... Qual é o... Pra onde eu vou? Qual é o rumo que eu dou pra tudo isso? Então, aí sim, esse rumo vai ser um rumo dessa conexão afetiva, né? Então, assim, faz sentido pra mim? Conecta? Tem alguma coisa que vai além do dia a dia? Aí, talvez ele embarque. Se for uma coisa muito frugal, uma coisa que não vai trazer nada, então já descarta, né? Então, a conexão pros objetivos de vida pro geminiano essa semana vai ser muito importante. Esse rumo que eu quero dar, esses contatos todos que eu tô fazendo, esses projetos que eu tô mirabolando, eles têm que estar conectados com o que eu realmente sinto, senão não vai fazer muito sentido. E uma vez que você consegue se conectar e separar isso, então as coisas vão começar porque a fluir, senão, né? Porque senão ele só fica agregando informação. Pois o geminiano gosta de se nutrir de informação, mas aí aquela coisa a meio informação vazia da internet, adianta, né? Que a gente também fica lá lendo, aí você fala, putz, espreme, o que que você tirou de tudo? Quase que você nada, leu, né? Às vezes, né? Então, eu acho que é um pouco da questão da qualidade, talvez seja bom pros geminianos. Que bom. Boa semana pra você de gêmeos. Volto pra gente falar dos outros signos. Tá legal.
câncer, cancerianos estarão como essa semana? Então, os cancerianos têm que aproveitar essa semana para rever alguns conhecimentos que eles já têm. Essa semana dessa lua nova em peixes é uma semana para resgatar coisas, né? Uhum. Então, assim, eu já estudei tal assunto, né? Eu já tenho tal conhecimento, eu já tenho tal filosofia de vida. Usa essa bagagem que já tem e já adquiriu para tudo, né? Uhum. Então, assim, eu já fiz aquela faculdade lá atrás, aquele curso, aquele... Usa, vai lá, pega a apostila antiga, aquele livro que faz tempo que você não lê, agrega e revê esses conhecimentos que já estão adquiridos. Isso vai ser muito importante. Por quê? Porque o canceriano está tendo muita oportunidade de trabalho, né? E de expandir o trabalho. E ele vai perceber que ele pode usar, sim, não uma coisa tão nova, mas algo que ele já tem agregado. E que às vezes ele nem se lembra direito. Mas, às vezes a gente fica, eu tenho que saber isso. Mas, poxa, o que você já sabe? E o que você sabe que você não coloca em prática? Pois é, e essa experiência toda que você já traz, né? Uhum. Ou se não tem, pelo menos vai resgatar alguma coisa em relação a isso, nem que seja assim uma filosofia de vida, né? Uma religião, alguma coisa que já te acrescentar, já acrescentou, né? Para quê? Para que ele possa dar margem a essas oportunidades que podem aparecer sim para o canceriano, e aí com mais razão, com mais motivação, porque como a gente sempre fala, o canceriano precisa estar vinculado. Se não está, né, vinculado, o caranguejo não tem garra à toa, né? Ele tem que estar, ele grudado, pega as coisas, né? Aí depois ele trabalha a questão do apego e desapego, mas assim, eu tenho que estar emocionalmente vinculado. Então, o canceriano precisa sentir isso. E ele pode usar essa semana realmente para agregar valor a tudo que ele quer fazer. Como? Resgatando alguns conhecimentos que ele já tem. Que bom. Não é legal? É ótimo, né? Eu acho. Fantástico. Volta pra gente falar tá dos outros signos. Aí você vê, né? Quanto que você... Bom, leoninos estarão de que jeito essa semana, Camila? Então, os leoninos, Camila, também, como a gente tinha falado, né? São signos de fogo. Então, eles vão precisar essa semana de um pouco de introspecção também. Por quê? Uhum. Eles estão bastante audaciosos, estão bastante corajosos, estão, assim, com muita vontade mesmo de conhecimento, né? Assim como os cancerianos, só que, no caso deles, mais novo. Então, eles podem estar querendo mesmo conhecer coisa nova, viajar, fazer novos cursos, entrar em contato com estrangeiro, fazer um curso de línguas. Então, eles estão muito empolgados para isso. E essa semana, aproveita essa lua que está minguando para realmente rever até onde eles podem ir. Né? Então, em todos os sentidos, financeiramente, sim, tá? Então, assim, o que faz sentido financeiro para mim ou não, e o que realmente, assim, vai agregar valor para mim. Então, é uma semana que vai pedir um pouquinho mais de intimidade, deles entrarem em contato com as emoções também, de ver o que serve, o que não serve, o que faz sentido, o que não faz sentido, para usar toda essa ousadia. Se Júpiter continua ainda, né, beneficiando os leoninos, para que eles possam colocar toda a força, todo o empenho, todo o entusiasmo deles em coisas que realmente tenham conexão e façam sentido. Então, é uma conexão muito do coração essa semana. Mas assim, de, né, situações mais novas, então, para eles, eles sim. Então, assim, tem uma coisa de aventura, sabe? De querer usar, de querer fazer. É ótimo, né? É muito legal, né? E aí, essa empolgação vai empolgar, vai contaminar todo mundo que tá ao redor também. E então, essa semana é mais... Até, por exemplo, o Leoninho que namora, essa semana, ou que é casado, que namora, eles vão querer um pouquinho mais de intimidade com o parceiro também. Que bom. Né? Então, assim, você tá mesmo comigo, você não tá... Eu tô precisando dessa parceria, dessa sensação. É que bom que já coloca tudo em ordem, isso, né? Isso. E aí, emocionalmente, talvez dê aquele aconchego que eles vão precisar. Boa semana pra você, de Leão. Virginianos estarão como? Os virginianos, essa lua vai fazer, né, nova, vai fazer uma oposição com eles. Mercúrio também entrou, tá entrando em peixes agora, né? Saiu do signo de aquário e entrou em peixes. Então, pros virginianos, eles vêm fazendo umas eliminações de relacionamento, né? Então, assim, esse relacionamento foi bom, não foi? Quero, não quero? E essa semana é importante que o virginiano perceba, né, que ele pode relaxar um pouco mais nesses contatos também, porque ele pode ter vindo aí muito, né, não, eu não quero, faço, eu não faço. Calma, sabe, deixa fluir um pouquinho mais, né? O virginiano, se ele ficar muito crítico, se ele ficar muito seletivo, né, esse amigo serve, esse contato serve, esse amor não quero mais saber, pode ser que um amor do passado dê uma voltada, né? E aí ele vai ter que rever essas emoções que ficaram lá engavetadas. Então, vamos deixar a coisa fluir, sabe? Naturalmente, se, né? Se aparecer um contato, né, de passado, se aparecer uma emoção, uma sensação que eu já tive, eu achei que já tinha eliminado essa emoção, essa resolvido, sensação, né? E não resolvi, olha pra ela
né? Olha para ela e fala assim, poxa, se isso não está tão bem resolvido ainda, então o que, que eu tenho que fazer para resolver? Se a gente não olha de novo lá na frente e volta do mesmo jeito. É, porque eles estão com vontade de entrar em contato com as pessoas e estão se favorecendo com os relacionamentos em geral, né? Uhum. Então não adianta também ficar se escondendo, porque a coisa vem e aparece na sua porta, né? Queira você ou não, né? Pois Boa é. Boa semana para você de virgem. Volta para a gente falar. Vamos agora aos librianos. Como estarão os librianos? Essa semana, para os librianos, vai ser muito importante eles acharem mesmo um pouquinho mais de harmonia e equilíbrio na rotina e no dia a dia deles. Então, agregar tudo que for, vamos dizer assim, mais light, sabe? Baixar a frequência, ficar mais tranquilo e passar isso para o ambiente de trabalho, para a rotina cotidiana. Podem se beneficiar bastante. Vênus entrou no signo de touro, que beneficia, de alguma forma, também os librianos. Então, assim, harmonizar o ambiente em que eu estou, né? Seja, e eles gostam muito disso, colocando flores, né? Um cheirinho gostoso no ambiente, usando um pouquinho de medicina alternativa, ou tomando um chazinho, abaixando um pouco a frequência. Por quê? Porque eles podem estar sentindo um pouco a reatividade do externo, né? O libriano, quando está numa... ele não é um signo agressivo. Quando ele sente que está uma frequência muito acelerada, que está tudo muito... né? Ele se incomoda, não é da natureza do libriano. Então, ele começa a ficar irritado, estressado e reativo. E aí ele pode captar a reatividade dos outros e acabar brigando, se estressando. Não se controlando, justamente, né? Por quê? Porque para ele, esses ambientes, quando estão mais hostis ou mais agressivos, fere essa harmonia que o libriano sempre procura. Então aproveita, né, essa semana, que a gente ainda está num clima um pouco mais acelerado e vai entrar numa aceleração ariana, maior, muito, né? Forte, né? Para cuidar do seu ambiente, para cuidar de onde você está e da sua saúde. Porque assim ele vai conseguir atingir um pouco melhor esse equilíbrio e aí ele vai conseguir trabalhar e lidar melhor com as pessoas sem reatividade. Boa semana para você de Libra, viu? E calma. Relaxa. Relaxa. Quem é de Escorpião? Os escorpinianos estão num clima, assim, legal para romance ainda, então tem que aproveitar porque essa vai ser ainda a válvula de escape para eles. O lúdico, o romance, resgatar alguns hobbies, né? De repente, falar assim, ah, eu gostava tanto de dançar, eu gostava tanto de fazer yoga. Resgata um pouco desses hobbies para atingir um plano de equilíbrio também, porque a rotina, o cotidiano dos escorpinianos está muito agitada, né? E eles não estão dando conta, porque não dá para controlar, né? Então, vem do externo, muda a rotina, marcou um negócio, desmarca, né? Aí um cliente que falou que ia aparecer, não aparece. Aí aquela coisa do controle, o escorpiniano vai se estressando com isso. Então, ele tem que achar essa válvula de escape que está muito ligada ao setor de lazer e de prazeres, né? Então, assim, resgata, né, algum hobby, vai no cinema, lê um livro gostoso. Aí eles também vão precisar baixar um pouco a frequência para poder lidar com esse inusitado de rotina e de cotidiano com um pouquinho mais de harmonia. Boa semana para você de Escorpião, viu? Sagitarianos? Os sagitarianos também estão nessa aceleração, né? Eles, ao contrário dos escorpinianos que estão querendo viver uma coisa mais romântica e tal, eles não. Eles estão querendo ir para balada, né? Então, por conta disso, eles podem sim estar se envolvendo com várias pessoas, ou os romances, os afetos estão mais acelerados, a vontade de se divertir, de sair, está extremamente expansiva. E aí, essa semana, é legal eles darem um pouquinho, baixarem um pouquinho a bola, né? Ficarem um pouco mais na intimidade deles, acertar até a casa, pode aparecer um parente aí de repente, ou um pai e uma mãe falar, ah, vem me visitar aqui, faz tempo que você não me vê, e mesmo cultivar a intimidade, cuidar da casa, as relações mais afeitas, porque daí ele também consegue entrar naquele contato emocional que a gente falou no começo, e aí poder aproveitar essa frequência. Outra coisa, Saturno, que está no signo de Sagitário, começou a entrar no movimento de retrogradação, então essa é uma fase também, não só para o Sagitário, mais geral, de reavaliação. Reavaliação de posturas, reavaliação de valores, reavaliação de ética, né? Isso esse período vai exigir da gente um pouquinho mais nesse sentido. E o sagitariano, como Saturno está no signo deles, também vai sentir um pouco mais, assim, eu posso fazer o que eu quiser? Pode. Mas tem que ter ética, tem que ter critério, sim, sim. Tem que, sabe, um eixo de equilíbrio aí pro sagitariano também. Então, essa semana, dá uma baixadinha na bola. Respirar fundo, respirar e deixa baladinha pra outra época, é, né? Pois é. A semana que vem continua a semana da balada. Essa semana é uma semana que vai pedir um pouquinho mais dessa introspecção. De recolhimento, né? Isso. Volto pra gente falar dos outros signos. Agora, quem é de Capricórnio? Os capricornianos estão como essa semana, Camila? Então, essa semana eu acho legal pro capricorniano, sabe, rever coisas da infância, brincadeiras de infância, ideias mais infantis.
é diferente pro capricorniano. Eu tô lançando um desafio pro capricorniano. Pular amarelinha, rolar na grama. Resgatar esse passado, coisas mais gostosas de fazer. Por quê? Porque tem um climinha de tensão que tá rolando ali perto da família, em casa. Às vezes pode estar tendo algumas disputinhas. Ou uma mudança efetiva que tá exigindo muito do capricorniano. Então, assim, como o ambiente doméstico pode estar muito agitado, gente nova entrando em casa, quer dizer, ele não tá conseguindo relaxar muito em casa. Então, aproveitar essa semana, essa frequência, para resgatar, às vezes, amigos de infância, uma prima que gostava de sair, e essas brincadeiras infantis que podem dar um pouquinho desse aconchego, sabe? Eu resgato a minha criança interior. E pega a leveza da criança, justamente, né? Até contato com criança também, sim, né? Ou vai ver um filme infantil. Ah, não tem criança. Ah, eu adoro assistir filme infantil, não é bom? Então, aí eu acho que ele fica um pouquinho mais leve para poder conseguir lidar com as questões da rotina do dia a dia e principalmente familiares que estão pegando um pouco mesmo. E às vezes é assim que a gente muda a vibração também, né? Pois é, a gente tem que mudar a frequência. Como a gente está nessa frequência essa semana, lua nova, coisa nova começando. Uma tensão. Toda vez que é uma coisa nova, a gente tem medo do novo, sim, né? É. Então assim, para onde vai esse novo? Todo mundo vai sentir um pouco disso essa semana, né? Vai começar um clima novo, uma fase nova, para onde a gente vai? Qual é o rumo que a gente vai? Por isso que eu falei, tem que lidar com a emocional. Capricorniano, resgata um pouquinho dessas sensações infantis. Sabe comer comidinha de criança, né? Também. Ah, eu faço um jantar infantis. Salsicha, chanchada na maionese, ketchup e mostarda. Ótimo, pronto, tá a dica pro Capricorniano. Capricorniano, se quiser dica, pode me chamar. Pode chamar a Kátia. Se quiser alguém pra brincar, eu também aproveito. Você também gosta, vai brincar, né? De pegar, pega, esconde, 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 amarelinha. Eu vejo seus vídeos com a sua sobrinha. Eu adoro isso. É bem isso, Kátia. Então, resgata, né, a sobrinha aí. Leva ela pra Se não tem sobrinha, pega a sobrinha de alguém e divirta-se, né? Boa semana pra você de Capricórnio. E os aquarianos? Os aquarianos, a gente vem falando, vamos repetir, né? Essa cabeça, essa mente está a mil, estou falando muito com muitas ideias. Sabe que eu pensei uma coisa pro aquariano essa semana? Que ele podia aproveitar para pôr toda essa vazão de ideias novas, conceitos que ele tem, sei lá, produtivamente falando. Você já, por exemplo, trabalha com comunicação, acaba fazendo isso aqui. Mas não é todo mundo, né? Uhum. Então, assim, escreve, sabe? Faz um blog, escreve, arranja um diário, sei lá. Faz alguma coisa pra dar vazão a todas essas ideias. Grava, sabe? Pede pra alguém te filmar, porque tá com a cabeça tão boa. Sim. Eu tava ouvindo um menino essa semana falando num programa que ele se filmava e os vídeos dele começaram a ficar tão legais. Ele pôs no YouTube e o menino tá bombando. Então. Tá na capa da revista essa semana. De uma brincadeira. De uma ideia. Ideia que não era conceitual, vamos lá, aquário, né? Não tava na caixinha. Todo mundo falando, ah, imagina, você tá louco, aí você não tem nada a ver com o contexto. Mas o menino tava acreditando nele. E se a gente acredita na gente, uma boa chance de dar certo, pois, né? É, porque eu acho que o aquariano essa semana também vai rever alguns valores pessoais, assim, o que realmente tem valor pra mim, inclusive na vida material, né? Então, assim, faz sentido eu ter essa coisa, eu trabalhar, pra depois não conseguir usufruir, ou o contrário, poxa, eu tava precisando tanto trabalhar mais pra conseguir conquistar a minha casa e tô dispersando minha energia. Então, esses conceitos de valores também vão passar pela revisão aquariana essa semana, né? Mas levezinho, é? É? É levezinho. É, levezinho, médio. Gostei, né? Do é levezinho dela, médio. Não foi convincente. Não, acho que eu vou brincar com você. Sei, Michelle, vai ser mais divertido. Já que a Michelle é capricórnio, né? Precisa de uma amiguinha? Não, mas... Vamos brincar e rolar lá na praça. A gente não, mas você vai dar super ideias, Kátia. Então, que bom, assim, né? Nossa, vai estar dando vazão para essas ideias de uma maneira incrível. E aí a Michelle vai lá brincar com você. Então, olha aí, não é pronto, bom? Você entra na mesma sintonia. Bom, agora boa semana para você de aquário. E piscianos? Piscianos estão encerrando o ciclo de peixes agora essa semana. Então, aproveita os últimos piscianos para comemorar também esse aniversário, né? E eles também estão... A gente está brincando que o pisciano tá mais pisciano do que nunca, né? Porque Netuno tá em peixes, Mercúrio então em peixes, então tem um lado legal que sim, eles estão se conectando mais, são muito sensíveis, são muito lúdicos, mas também estão fantasiando mais, estão dispersando mais a energia deles. Então aproveitar essa semana realmente para rever valores também, rever alguns conceitos, se cuidarem mais, perceberem o que é importante para eles, para que eles comecem esse ano novo, que vai, né, começar na sexta-feira, com
com foco, um pouquinho mais de foco, eles estão precisando um pouquinho mais desse foco, né? Então, usar essa sensibilidade deles, tal, para ajudar as pessoas, para trabalhar, mas não perder o foco, tem que tomar um pouco de cuidado, porque às vezes ficam viajando demais, né? E aí, na prática, não consegue fazer mais. Pois é, para quem trabalha com essa área, eu sempre falo, quando você abraça o seu signo, por exemplo, um pisciano que trabalha com terapia, tá mais sensível do que nunca. Tudo bem, ótimo. Um pisciano que é artista, sim, também, tá dando vazão a essa criatividade, pode fazer o melhor peça da vida dele, né? Mas o pisciano que é mais... Mas não é todo mundo, né? Teórico. Então, assim, aí tem que tomar cuidado quando vira só fantasia e quando eu tô perdendo o foco e não tô conseguindo direcionar, principalmente as ações financeiras. Aí ele pode se perder um pouquinho. Boa semana pra você de peixes. Olha, querendo saber e conhecer um pouco mais o trabalho da Camila Colaneri, acesse o site camilacolaneri.com.br, camilacolaneri.com.br. A Camila é astróloga e taróloga. Ela tem todas as informações. Isso aí, obrigada. Boa semana pra você. Também. Quiser me chamar pra brincar? Vamos lá. Ah, tá bom, eu vou.